Você não compreende o poder que está controlando. Você precisa entregar essa tecnologia a Monarch. Eu estou preparada para o que está por vir. Você diz que está preparada, mas nenhuma parte do seu plano envolve impedir esses acontecimentos. Mesmo se eu consertar a máquina do William, o que você espera que eu faça? O fim se aproxima. É impossível fazer... Ei! Isso não está em discussão. Acabei de ver um barco avançar no tempo e bater na porra da ponte. Nosso tempo está acabando. A ruptura só piora a cada minuto. E ninguém pode fazer nada. O Paul já foi ao fim do tempo, já viu tudo com os próprios olhos. Vocês não entendem. Tivemos que nos preparar para o que está por vir. A base da sua pesquisa é o trabalho do William Joyce. Respeitava ele. Ele sabia sobre a ruptura, mas também sabia que dava para resolver. O Will criou um jeito de parar a ruptura. Isso. A medida de resposta. Vamos viajar ao passado. Para recuperá-la. Você pode nos ajudar a ir mais rápido. Ou... pode nos ajudar a ir mais rápido. Tenho que fazer um diagnóstico da máquina. Não posso prometer nada antes disso. Nick, leva a Sofia até a máquina. Fica de olho nela. Pode deixar. Bem-vinda ao time, doutora. Não me faça te dar um tiro. Jack, antes de irmos lá pra baixo, precisamos conversar sobre um negócio. Ok. E aí? É sobre o plano. Se a Amaral conseguir fazer a máquina funcionar... Voltamos até ontem e desfazemos tudo. Olha, no vídeo que o Will deixou pra mim, ele disse que a medida de resposta foi roubada da oficina dele no dia 4 de julho de 2010. Ele também disse que eu roubei ela. Talvez tenha sido, Jack. Nós temos uma máquina do tempo. Você tá querendo dizer que a gente vai até 2010 e rouba a máquina? Se o Will tinha razão, isso significa que não haveria mudança nenhuma. Podemos pegar a medida de resposta, trazê-la de volta pro presente e consertar a ruptura e salvar o mundo. Ok. Pra começar, explica pra mim por que esse plano é melhor do que voltar até ontem e evitar que tudo isso aconteça. Porque de acordo com o que eu sei sobre as viagens no tempo, eu acho que não podemos mudar nada. O passado já aconteceu. É impossível alterá-lo. Mas não precisaremos fazer isso no meu plano. É... Não sei, o meu plano ainda parece ser mais simples. Vamos fazer a máquina funcionar. Hatch. Esse é o cara que foi me visitar na cela. Ele pode até estar sacaneando o Paul, mas acho que ele não tá do nosso lado.
Norte. Aqui é Bob Redford e... Bom, vocês sabem o que tá acontecendo. A ponte Ponte Donnelly se foi e... Deus sabe quantas pessoas morreram. Eu não entendo como isso aconteceu. Eu ouvi as pessoas no barco dizendo que a ponte estava levantada. A filmagem mostra que não estava, que o barco simplesmente bateu nela. É loucura. É... Meu Deus, Riverport está numa confusão agora, pessoal. Precisamos que alguém declare estado de emergência ou algo assim. Mas ninguém está fazendo nada. E ninguém está fazendo nada sobre o fato de que a Monarch montou um bloqueio ilegal naquela ponte, revistando todos os carros, sem ter mandato, sem ter processo, sem ter nada. É bem próximo de onde a mansão deles explodiu. E agora, esse navio bate na ponte. Isso é coincidência? Isso não é coincidência porra nenhuma. Temos isso. E agora temos relatos de acidentes acontecendo por toda a cidade. Temos... Por que ninguém tá fazendo nada? Hein? Alô, prefeito? Você tá dormindo na porra do volante? Acorda! Acorda, caralho! Voltamos em breve. Vamos ver como a doutora Amaral tá se saindo com a máquina do tempo. Sim. Acho que não dá pra confiar nela. O jeito como ela olhou pra medida de resposta é como se ela já tivesse visto aquilo. Ela sabe o que ele faz. Será que o Will contou algo pra ela? O Will via tudo num outro nível. Quando a gente era pequeno, o único jeito dele expressar qualquer coisa era falando pra minha girafa de pelúcia e eu estando no quarto. Que coisa fofa e bizarra. Ela achou alguma coisa? Não sei. Vou lá ver. De quanto tempo você precisa? Já encontrei o problema. É bem simples, na verdade. A transmissão de energia está com defeito. Você precisará reiniciá-la. Ali, onde está a luz. Vou descer a escada para você. O que aconteceu com a transmissão? A energia oscilou hoje às 7 da manhã, quando a máquina estava ligada. 7 da manhã. São várias horas antes de chegarmos aqui. Bom, esses números são claros. Ok, o negócio vai ser escalar um pouco. Ótimo. Não terei que ser voluntário. Ok. Esse console tem 2 luzes vermelhas e 1 luz verde. Você terá que reiniciar a energia das 2 estações com luzes vermelhas antes de ativar a transmissão. As 2 estações ficam em cima da máquina. É só seguir os cabos que vão para as luzes vermelhas. Em cima da máquina. Que lugar perfeito para um botão de força, Will. Ok. A primeira luz vermelha ficou verde. Ótimo. Só falta mais uma.
Não sei se você consegue alcançar a segunda desse jeito. Talvez você precise descer e acessar o outro lado da máquina. Ei, Jack, vem ver isso aqui. Não me deixa na mão, Jack. Eu tô com os produtos. Você devia ir lá dar uma ajudinha pra Amaral. É? Mas acho que o que eu tô fazendo é mais importante. Ok. O que é isso tudo? Vasculhei a área inteira e achei tudo que deu sobre o seu irmão. Você precisa ver o vídeo que eu achei, cara. Vai ver na TV. Coloquei todo o resto naquelas mesas ali. Ok. A data é... É 28 de fevereiro... Nossa, Will. ...1999. William Joyce. 1999. Depois de meses... Na primeira experiência. ...de trabalho árduo... Minha máquina finalmente está pronta para testes com humanos. Pronta segundo meus critérios, já que pronta é um termo relativo quando estamos lidando com a deformação do campo de Cronon e a recriação da densidade de um buraco negro pela tangente, certo? Para resumir, eu construí uma máquina do tempo. Vou provar ou morrer, certo? Só preciso fazer uns preparativos finais. Quando eu entrar na máquina, vou viajar no sentido horário... Pelo corredor. Ok. O núcleo está ativo. Níveis de Cronon estão estáveis. Vou viajar no sentido horário pelo corredor, saindo novamente neste mesmo local, no futuro próximo. Este relógio está sincronizado com o meu relógio. Agora, quando eu sair desta máquina, deve haver uma diferença significativa entre o meu relógio e o relógio desta sala. O corredor... Está travado no lugar. Ok. Definindo a data para 5 minutos no futuro para o primeiro teste. Bom, certamente viajar para o passado seria mais impressionante. Mas eu só posso voltar no tempo até o momento da primeira ativação do núcleo da máquina, que é agora. Ok. A máquina está pronta. O monitor está estável. O que eu tô pra fazer vai modificar o próprio tecido. Eu não lembro. Esse era o Paul? Foi assim que ele chegou no passado. Mas como pode? Não é nem a mesma máquina na qual ele entrou na universidade? Ainda não tenho uma resposta para essa pergunta. Alguma notícia sobre a Monarch por aí? A galera tá puta da vida, mas parece que a Monarch tá procurando você com sangue nos olhos. Andam perguntando sobre o seu paradeiro em tudo que é tipo de fórum. Quer que eu despiste eles? Ah, claro. Comenta que eu fui visto escondido em uma van ou sei lá. Por ti. Deixa que eu faço.
O que tem no computador? Andei publicando minhas teorias sobre a Monarch em vários fóruns. Meu Deus. Tá tudo bem, eu usei um apelido. Blanche McDougal. Ah, eu sou uma mina. Parece que ele testou a viagem do tempo primeiro com ratos. Por que não me surpreende saber que o hamster do Will foi uma cobaia? Parece que o Schrödinger se deu mal. É o diário do Will? Tá tudo aqui dentro. Todos os segredos que ele escondeu de nós. Se ele tivesse me contado sobre tudo isso, eu podia ter... É melhor nem pensar nesse assunto. Ele passou 11 anos construindo aquele negócio. Abandonou todo o resto, inclusive eu. Agora sei por quê. Eu tento esquecer essa época. Nossa senhora! Me diz que tem um CD. Cara, eu já coloquei ele dentro do som. Aham. Ouve só. Ah, vão se ferrar vocês dois. Nossa, me identifico demais com essa música. Aham. Ficou claro que sua verdadeira arma é sua música revigorante. Olha só, nem é tão ruim assim. Eu transava fácil com essa trilha sonora. Valeu, Nick. Só pode ser brincadeira. O que é isso? São todas as minhas coisas da casa da nossa família. Ele guardou tudo. Ele deve ter achado que você ia voltar. Jack? Você tá bem? Tô. Como ela se chama? Girafinha. É, eu já esperava essa originalidade. Minha fase de artista rebelde. Vem até com um manual de como ser rebelde. Na verdade, eu sempre quis fazer isso. Nunca tive tempo. O que foi? Toto. É minha marca registrada. Você fez isso? Eu nunca tinha vindo nesse lugar. A mulher da foto é você, não é? E quem... Jack. Precisa saber de algo. 1999. Eu tinha 8 anos e estava brincando no quintal quando uma mulher chegou perto e disse que vinha do futuro. Ela me deu detalhes bem específicos sobre as coisas que aconteceriam. Ela me deu isso. Cheio de datas, eventos, comprovação de tudo. Jack, aquela mulher... Era você.
Tudo que eu disse pra mim mesma que aconteceria, aconteceu. Cada detalhe, pro bem ou pro mal, virou realidade. Sem tirar nem pôr. O nosso destino já foi definido pra gente, Jack. Tudo o que aconteceu pra gente chegar até aqui, cada sacrifício que foi feito, é tudo parte dessa jornada. Nada pode ser mudado ou desfeito. Beth. Quando a gente entrar naquela máquina do tempo, você mesmo verá. Tudo bem. Se você tem certeza de como tudo isso funciona, podemos tentar do seu jeito. É ela. É ela quem anda pintando por toda a cidade. Nossa. O caderno estava cheio de datas, eventos do futuro, instruções. Toda a existência dela foi construída com base naquelas páginas. É escalável.
Nossa, por que seu irmão foi colocar um controle de manutenção tão lá em cima? Esse é exatamente o tipo de coisa que nunca passaria pela cabeça do Will durante a construção desse negócio. Ei, acho que consigo alcançar o botão por aqui. Pode deixar. Merda. Ainda tô me acostumando. Você nunca vai se acostumar. Tá achando difícil alcançar a luz vermelha lá em cima? É mais fácil na teoria do que na prática. Beleza, as luzes ficaram verdes. Você já conseguiu. Nossa, mandou estáveis, diagnósticos positivos. Talvez até dê certo. Tudo pronto. Ela está funcionando mesmo. Ok. Ok, a gente vai até o fim. Vou colocar a data no console. De julho de 2010. Você tá pronta? Não. E você? Não. Ok. Vamos lá. Puta merda! Isso vai mesmo acontecer? Fica de olho na Amaral durante a nossa ausência. É. Ei, eu tô com um bilhete de loteria aqui comigo. Se quiser dar uma forcinha, a gente divide o prêmio. Fica pra próxima. É isso. Agora não tem volta. Ei, espera, espera! O que você fez? Era a porta errada. Você mudou a data, cadê ela? Cadê ela? Não tive escolha. Não podia deixar vocês pegarem a medida de resposta. Isso arriscaria o plano inteiro. Já entrei em contato com a Monarch pelo terminal. Estão vindo. Acabou. Porra! Precisamos da medida de resposta para ativar o protocolo salva-vidas. Tá, ok. Vou levar esse plano até o fim. Amarra ela e se afasta daqui o máximo que puder. É, pode deixar. Não se preocupa. Yeah.
Sua primeira viagem para o passado, 2010. É aqui que ficamos meio confusos. Você sabe como ela acabou. Quando chegou, seu objetivo era recuperar a medida de resposta. Meu objetivo tinha que esperar, porque eu não estava sozinho. O que está acontecendo aqui? Desde quando o Will tem uma oficina de grafite? Essas porras todas não estavam aqui em 2016. Trancada. E antes de ir para outro lugar, preciso ver o que foi aquele tiroteio. Como é que... tem alguém lá dentro? Quem é aquela pessoa? E eles estão atirando no quê?
Sou eu. Ei, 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 ei. O que aconteceu? É isso aí. Não tem mais volta. Jack? A doutora Amaral me enviou para o futuro. Fiquei lutando durante meses tentando voltar. Eu não era a única. Para! Segui ele para o passado. Ele ajustou a máquina do William para 1999. É a primeira data de saída possível. Não atira, ei, ei, ei. Não atira, não atira. Tudo bem? Ei, tudo bem. Tá tudo bem. Tô do seu lado. Quem é você? Sou Beth Wilder. Tem coisas que precisa saber. A medida de resposta foi por sua causa. E você tá aqui desde então. 11 anos. Por quê? Por que você não voltou? Vamos nos preparar. Temos pouco tempo. Ela estava diferente. Tinha um pesar nos olhos. Guardando algum segredo. Sempre foi assim. Qual foi exatamente essa mudança da Beth? Ela perdeu a esperança.
Eu não aguento mais isso. Eu não consigo. Não dá. Eu não consigo continuar essa merda. Eu não aguento mais isso. Eu não consigo. Não dá. Eu não consigo continuar essa merda. Onze anos. Vou liberar a porta. Mas cadê o Will? Cadê a medida de resposta? A medida de resposta está na oficina do Will, onde foi construída. Então, é pra lá que vamos. Sim. Esse era o plano. Só preciso liberar isso aqui. Minhas coisas estão lá em cima. Precisamos pegar elas. Tem tanta coisa que você não sabe, que você não viu. Eu desisti da ideia de que você viria atrás de mim um dia. Minhas coisas estão na lanchonete do andar de cima. Vai levar meses para reconstruir a máquina do tempo aqui. Talvez nem seja possível. É possível, William. Eu já vi isso acontecer. Vai levar meses para reconstruir a máquina do tempo aqui. Talvez nem seja possível. Preciso saber se ainda estamos no mesmo barco. Eu já te disse que o nosso destino já foi definido para nós. Tudo bem. Ainda acredito nisso. Mais do que nunca. Eu só tenho medo do que isso significa. Significa que vamos acabar com isso.
Precisa de algum equipamento? Pode pegar o que precisar. O resto vai pra dentro do rio, junto com tudo que eu trouxe pra cá. Isso é meio drástico. Meu tempo aqui já acabou, Jack. Preciso apagar a minha presença. Me avisa quando estiver pronto pra ir. Eu tô só te esperando, Jack. Você seguiu o Paul até 1999. Por que ele voltou tanto no tempo? Pra fundar a Monarch. Se preparar pro futuro. Você ficou de olho nele. E ele ficou de olho em mim. Ok. A medida de resposta tá na oficina do Will. A gente encontra ela e faz o quê? Era trazer a máquina de volta pra cá, usá-la e voltar pro futuro. Dar um jeito de impedir a ruptura. O plano sempre foi esse. O plano continua sendo esse. Sim. Quando você entrou na máquina, quase foi atrás, mas... Eu não sabia para onde a Sofia tinha enviado você. Conseguiu vir. É o que importa. Seguiu o plano. O que aconteceu com você? Vamos reverter. Para. Vamos dar um jeito. Para. Vamos mudar tudo. Você ainda não entendeu. Não dá para mudar nada. Não importa o que a gente faça, as coisas são exatamente iguais. Já tentei. Várias vezes. Não posso ficar aqui sem fazer nada. Você tem que aceitar. Jack. Você tem que aceitar. Eu já vi aquilo. O fim do tempo. Foi pra lá que ela me mandou. Eu tava lá. Tô nessa luta a minha vida inteira e vi a gente perder. Eu vi como vai acabar. Eu já não sei mais. Eu não sei se a gente consegue. Então é morrer tentando. Não consigo nem imaginar o inferno que a Beth passou. O que ela sentiu quando viu o fim do tempo, como isso mudou quem ela é, como mudou o Paul. Além de ter que viver os 12 anos seguintes como um fantasma. A Beth que conhecia tinha foco. Essa Beth.
Só tinha dúvidas. Você tá bem? Sim. Mas a medida de resposta, a única coisa que podia dar um jeito em tudo, estava à nossa espera na oficina do Will. Aí está.